Um dos grupos mais aguardados para este primeiro dia de Noite Branca são os Dama, que vão atuar à meia-noite aqui no Palco Pópulo, e por isso viemos perceber quais as expectativas para esta noite. Adoramos esta cidade, adoramos as pessoas de Braga e estamos mesmo felizes de vir pela primeira vez aqui à Noite Branca. Já ouviram falar da Noite Branca de Braga? Já. É daqueles concertos que nós vemos no Instagram dos outros artistas a irem nos outros anos, e vemos a festa que há na cidade e tudo vestido de branco especial, e tínhamos muita vontade de cá vir, por isso finalmente chegou o ano. E o que é que esperam do público bracarense? Ah, isso nós já sabemos. Isto aqui é muita energia, muito amor, e é isso, foi como o Miguel disse, nós já cantámos aqui em Braga, também já viemos aqui a Braga só divertir-nos, por isso hoje é o dia e a noite. Tenho a certeza que vão, se vierem, vão levar para casa um bocadinho mais do que trouxeram.